Mais um fim de semana de futebol europeu, mais um montão de coisa que rolou nas principais ligas por lá. Seja bem-vindo ao resumão do fim de semana, o nosso programa de segunda-feira aqui no canal para falar da rodada da Premier League, Bundesliga, La Liga, Calcio e Ligue 1. O fim de semana foi regado de bons jogos, com algumas viradas épicas e alguns gigantes mostrando por que são gigantes em suas competições. Bora começar falando da Premier League. A terceira rodada da Premier League foi marcada por uma grande vitória do Fulham sobre o Brentford. Vale um destaque interessante para o enorme Mitrovic do Fulham, que conseguiu marcar o seu gol aos 90 minutos e assim garantir a vitória. É um atacante que sabe fazer gol, né? O Fulham tinha aberto 2-0 em 20 minutos de jogo, mas o ótimo Brentford do Thomas Frank conseguiu buscar o 2-2 e no finzinho o Mitrovic, o cara do Fulham, foi lá e fez o 3-2 da vitória no Craven Cottage. O jogo de abertura da rodada ficou com Tottenham e Wolverhampton na casa do Tottenham em Londres. E bom, o jogo não foi nada fácil pro Spurs. Quem apostou lá na pagbet.com em uma vitória fácil do Tottenham até que ganhou o palpite, porque eles venceram o jogo. Mas foi muito difícil vencer. Inclusive, se você não tem conta lá na pagbet.com para fazer os seus palpites, cadastre-se hoje mesmo através do link que tá na descrição ou usando o código FALSO9 tudo junto. A PagBet agora é parceira aqui do canal. Se cadastrando lá, você me ajuda e me dá aquela moral para continuar com os vídeos por aqui. O link para se cadastrar tá na descrição. Bom, o primeiro tempo mesmo foi sofrível do time de Londres, até porque vamos combinar que o Wolves do Bruno Lage é um ótimo time, muito organizado e que sabe jogar. O Tottenham venceu por 1-0 com um gol, claro, do Harry Kane. Antônio Conte pôde comandar o time na beira do gramado mesmo depois daquela treta com o Thomas Tuchel. E por falar em Thomas Tuchel, que desastre que foi o jogo do Chelsea na rodada. O Leeds entrou muito bem na partida, jogando em casa, e eles venceram o Chelsea por 3-0. Sterling até chegou a marcar um gol quando estava 0-0, mas ele entrou em impedimento na jogada e o gol não valeu. Depois disso, o Chelsea desandou absurdamente no jogo e o Leeds estava com o jogo na mão por boa parte dos minutos jogados. Koulibaly tomou amarelo aos 8 minutos e depois acabou sendo expulso no segundo tempo, finalizando o desastre total do time de Londres. Destaque para o Harrison do Leeds, que jogou muito, mas muito mesmo, o dono do jogo. O Crystal Palace venceu o Aston Villa do Gerrard por 3-1, e aqui vale o destaque. Fiquem de olho nesse Crystal Palace do Vieira. Time organizado, bem treinado, buscando gols e com o Zaha sempre em alto nível. Everton quase conseguiu perder para o Nottingham Forest. O jogo ficou 1-1 porque o Damari Gray fez o gol de empate para o Everton em Goodison Park aos 88 minutos. O Forest começou bem a Premier League, né, somando 4 pontos em 3 jogos. O Southampton finalmente conseguiu uma vitória para dar tranquilidade pro time, já que o Klopp dos Alpes, como eles chamam o Ralf Hasenhüttl, está com o trabalho bem atravessado. Venceram o Leicester fora de casa por 2-1. E o Arsenal, em 100% de aproveitamento, líder da Premier League até aqui, com o Gabriel Jesus jogando demais. Venceram o Bournemouth no litoral por 3-0, e eu já falei no resumão da semana passada e eu vou dizer de novo. Fiquem de olho nesse time do Arsenal. Eles têm camisa, têm história, têm dinheiro e quem sabe logo estarão de volta naquela prateleira mais alta ali da Inglaterra. O destaque da rodada, sem dúvidas, é o jogaço que fizeram Newcastle e Manchester City. O jogo foi uma daquelas partidas que até quem não gosta de futebol teria gostado de assistir. O City abriu 1-0, sofreu o empate, a virada, o 3-1 e depois foram buscar o 3-3. A torcida do Newcastle nitidamente está confiante e feliz com o time, já que eles cantaram o jogo inteiro lá em St. James Park. E esse é o tipo de jogo para dar moral, apesar de estarem ganhando por 3-1 e depois sofrerem um empate. O que melhorou o Newcastle com o Eddie Howe e não é pouca coisa, né? O Brighton venceu o West Ham por 2-0 em Londres e o maior clássico da Inglaterra, Manchester United e Liverpool, vai acontecer nesta segunda depois da gravação do nosso vídeo. E que jogo vai ser, né? O Liverpool tá meio atravessado, com uma estreia meio torta, com 2 empates, e o United nem se fala, né? Se conseguirem uma vitória contra o seu principal rival, é pra mudar as coisas de direção e motivar pro resto da temporada. Será que o Liverpool vai atropelar em Old Trafford de novo? Ou será que o United vai se reencontrar com uma boa vitória? Bora ver. Jogo difícil que tem tudo para ser muito bom. Partiu Bundesliga.
A rodada 3 da Bundesliga começou na sexta-feira com o jogo entre Borussia Mönchengladbach e o Hertha Berlim. Cara, eu gosto desses jogos de sexta na Bundesliga. Eu acho que dá um clima pro fim de semana, meio que um sinal de que tem muito jogo vindo pela frente. Bom, o Gladbach ganhou em casa do Hertha por 1-0. E o Bayer Leverkusen, hein? Que início de temporada ruim, tu é louco. Perderam novamente em casa pro Hoffenheim, 3-0. O Mainz venceu o Augsburg por 2-0. O ótimo Freiburg venceu o Stuttgart por 1-0. O Schalke e o Wolfsburg ficaram no 0-0. O Leipzig perdeu para o excelente Union Berlin por 2-1. Inclusive, o Timo Werner jogou e ele teve um total de 0 chutes no gol em 90 minutos jogados. Que fase dele depois que ele foi pro Chelsea, né? A Eintracht Frankfurt empatou com o Cologne em 1-1. E o Bayern de Munique, bom, definitivamente apresentando seu cartão de visitas para a temporada. 7-0 em cima do Bochum, fora de casa, com 2 gols do Mané. O Bayern tem absurdos 15 gols em 3 jogos na Bundesliga, o que dá uma média bizarra de 5 gols por jogo. 100% de aproveitamento e já abriu 2 pontos na liderança. Eu deixei o jogo do Dortmund e o Werder Bremen por último porque, cara, isso daqui tem muito a cara do Dortmund nas últimas temporadas. O time amarelo, jogando em Signal Iduna Park, vencia o recém-promovido da segunda divisão por 2-0. Aos 89 minutos começou a reação do Bremen. 2-1 aos 89, 2-2 aos 93 e 3-2 aos 95. Uma virada absurda e, bom, se um dos principais times da liga que poderiam eventualmente brigar com o Bayern dão esse tipo de mole, o Bayern agradece e vê caminho livre pela frente. Bora falar de La Liga. A rodada 2 abriu na sexta com o Rayo Vallecano vencendo o Espanhol por 2-0. O Sevilla empatou com o Real Valladolid do Ronaldo em 1-1. O Osasuna venceu o Cádiz por 2-0. O Betis venceu o Mallorca por 2-1. O Real Madrid fez um jogo relativamente fácil com o Celta Vigo do Cudê e venceram por 4-1. O destaque dessa partida, claro, é pro Luka Modric. Cara, que jogador que é o Luka Modric com seus 36 anos de idade. Ele realmente é diferenciado, joga muito, controla o meio campo e ainda marca gols. Inclusive, fez um golaço nessa partida. Quando o Ancelotti substituiu o Modric, até a torcida do Celta Vigo aplaudiu o cara. O Valencia, em sua interminável crise, perdeu pro Bilbao por 1-0. O líder Villarreal do Unai Emery venceu e venceu bem o Atlético de Madrid por 2-0. Pô, Villarreal líder de La Liga. Seria muito legal se eles ficassem nessa toada até o fim para brigar com o Real e Barça, né? E por falar em Barça, venceram bem a Real Sociedad fora de casa. 4-1. Lewandowski fez 2 e, bom, o time do Xavi tá cada vez mais organizado. Ainda tem 2 jogos na segunda depois da gravação do vídeo. Eu, Tia Almeria e Girona e Getafe. Bora pra Itália falar de Calcio. A rodada 2 da Série A italiana começou com um 0-0 entre Torino e Lazio, Udinese e Salernitana. A Inter ganhou por 3-0 do Spezia, com gol do Lautaro Martinez, que recebeu assistência do Lukaku. Pô, parece que o Lukaku realmente foi feito pra jogar na Inter, né? Ele participa muito mais de gols e do jogo em si, e tá sempre metido em uma situação importante. O Sassuolo venceu o Lecce por 1-0, Empoli e Fiorentina ficaram no 0-0, e Napoli goleou o Monza por 4-0, e o Monza definitivamente foi apresentado a primeira divisão, né? Vamos ver até onde eles vão. Atalanta e Milan ficaram no 1-1 em um jogo tremendamente difícil pro atual campeão. Como é difícil jogar contra a ótima Atalanta do Gasperini, né? Será que o Milan consegue repetir a ótima temporada passada? A arrancada do time de Milão no começo da temporada foi fundamental pro título, né? Atualmente, em 2 rodadas, eles somaram 4 pontos. Quem entrou na partida foi o holandês Cataliri, que o Milan contratou junto ao Bruges por 32 milhões de euros. Ele é belga e muita gente coloca muita expectativa no futebol dele. Contra a Atalanta, ele jogou 32 minutos e certamente ainda vai construir o seu espaço no time do Stefano Pioli. A Roma do Mourinho joga contra a Cremonese nessa segunda. E a notícia ruim pro time da capital é a lesão do Rinaldo. Ele fraturou a tíbia e vai ficar de fora até da Copa do Mundo. Pô, coitado do cara, né? Chegou agora na Itália, um excelente jogador, e agora vai ter que lidar com uma lesão de tempo longo de tratamento. Samp e Juventus também jogam nessa segunda. Ligue 1. Na França, a rodada 3 começou com o Lyon ganhando bem do Troyes por 4-1, que teve até o Lacazette marcando. O Mônaco perdeu do Lens por 4-1, jogando em casa. O Olympique de Marseille ganhou do Nantes por 2-1, e o PSG conseguiu uma excelente vitória contra o Lille por 7-1. Mbappé marcou logo no primeiro minuto e acabou saindo com um hat-trick. O Messi marcou e o Neymar também 2 vezes. No primeiro tempo, a partida já estava 4-0 e praticamente resolvida. Acho que foi aquele jogo, aquela vitória que serve
meio que como uma resposta positiva do PSG para a primeira polêmica do ano, né? E para você, qual foi o destaque do fim de semana? Comenta aí que a sua participação é muito importante pra gente por aqui. Se cadastre lá na pagbet.com com o link que tá na descrição e me dá essa moral para ajudar aqui o canal. Também se inscreva por aqui para não perder nenhum vídeo. Falamos sobre o futebol europeu por aqui e temos vídeos 3 vezes por semana. Muito obrigado por assistir e até a próxima.